Chegamos aqui no mercado. Vamos fazer. O que é essa cara? Vamos fazer um vídeo de compras, né? Vamos fazer uma comprinha, né, filho? Agora vamos lá ver, tá, gente? Não sei se vai dar pra gravar bem aqui dentro desse mercado. É um mercado meio pequeno, assim. Mas a gente vai tentar, tá bom? Qualquer coisa eu mostro pra vocês o que eu comprei. Então, bora lá. Vai, esse carrinho tá bom? Vamos ver. Tira o pezinho. Tira o pé. Tira o pé. Vai. Ih, mas não consegue sair do lugar? Vai indo. Cuidado pra não bater. Vai virar o carrinho. Calma aí. Meu Deus, você pegou o carrinho pior que existe. Muito ruim esse carrinho. É, aquelas rodas. Assim. Vamos. Arroz, silanó. Vamos. Arborizado. Vou pegar esse aqui. Vamos pegar esse aqui, filho, ó. R$23,99. Ó, vou pegar esse aqui. Dois. Isso. Vamos indo. Trigo orquídea, R$17,49. Um trigo. Vamos pegar um trigo aqui, mano. Esse aqui, ó. Esse, ó. Esse. Cuida pra não furar o pacote. Devagarinho. Devagarinho. Um só? É. Proibida. Se é proibida, então. Vamos pegar a fruta. Vamos pegar a fruta aqui. Cola, crovale, apresentado, presunto, perdigão, R$7,39, queijo, vou pegar perdigão, vou levar pastel, é que é R$7,00, amor, cada um, vou levar pastel, ver quanto será que vem dentro, né, não sei quanto. Vou levar três desse aqui, ó, pequeno, fazer bastante pastel. Vai lá. Salsinha. Cebolinha. Ó, vamos pegar hambúrguer, tá um vinho, sadia. Hambúrguer faroeste, tá? 99 centavos, ó. Dois, vou pegar dois desse aqui que eu gosto. Tudo aqui. Tá uma bagunça aqui já. Olha, gente, nossa, só na promoção, ó. Vou pegar café. Aqui, ó. Vamos pegar desse aqui, R$16,70. Dois, três. Doce de leite cremoso. Esse aqui, né? Ai, ai, Áurea. Vou levar dois. Dois. Café.
ver. Maria não. Vamos ver qual que é. Essa aqui é gostosa. Não é dessas. Vai devagar, senão vai quebrar o ovo. Vamos ver o que a gente vai pegar. Aqui pra fazer torta de bolacha, pega uma dessa ali pra mãe. Sim. Maria, pega ali. Fazer torta de bolacha. Aqui? De baixo, bolacha, filho. Aqui, ó. Bolacha, fazer torta de bolacha. Bota lá. Não, esse aqui eu quero. Vamos ver. Ah, eu quero macarrão. Vamos ver qual macarrão. Tô comendo pouco macarrão. Ô mãe, vem aqui. Vamos ver. 3h20, deixa eu pegar desse aqui. É, vou pegar desse aqui, ó. Vai. Pegar um milho verde, né? Eu não gosto muito. Não tá lindo. Ouvido, né? É, aqui acho que deu. Ah, gelatina. Gelatina. Aqui, ó. Ok. É daqui, ó. Ó. Não sei qual tu quer. Pessoal, aqui já, tem... A Brex aqui, ó. A Brex que é bom. 32% já é bom, né? Uhum. Pode ser. Daí eu quero pra, forte, né? É, e pra fazer chocolate, fazer o bolo com minha mãe. Não pode. Ah, vou pegar as coisas pro aniversário aqui, ó. Pratinho, acho que é tudo a mesma coisa. Vou pegar um, dois, três. Três, que não vai dar mais de 30 pessoas. Três. Vou pegar. Amor, traz aqui. Ó. Três, já tá bom, né? Copo, refrigerante. Copo. Papel alumínio. Ah, mas bem pouquinho. Só nós e dois amigos dele ele convidou. Papel alumínio do grande e pequeno? Pequeno, né? Domingo igual. É. Tá, isso aí. Só isso, né? E copo. Sabonete Protex aqui, amor. Lá embaixo. Protex. Ah, tá aí também. Uma tinta Beauty Color. Vou pegar castanho. Cadê aqui, ó? Vamos curar um pouquinho. Castanho. Eu vou no caixa e deita o pai castanho já pega. Claro. Eu vou ainda pé. Castanho claro. Louro escuro. Pega do mesmo que a gente leva. Acho que é pra lá, né, amor? É pra lá, né? Não. Hoje tem minuano, ó. Levar um minuano que eu gosto. A bagunça aqui no carrinho, gente do céu, a bagunça. Zavascki, eu vou levar um alvejante. Vamos, só pegar o sabão em pó. Maciante e sabão. Ele quer só ficar em cima da prateleira. Em cima do carrinho. Vamos, só isso, né? O leite. Já colocaram tudo essa sacola. Pessoal, chegamos em casa. Os meninos já tiraram toda a compra do carro, já tiraram a sacola. Já colocamos tudo na mesa. Agora eu vou mostrar pra vocês o que foi que a gente comprou, né? E vou mostrar no final o quanto que deu a nossa compra. E assim, gente, ainda não comprei a carne de frango, né? Eu acabei esquecendo, porque eu tava com pressa.
Meu marido ia trabalhar ainda, eu tava quase dando a hora e eu tava com pressa. Eu acabei esquecendo de comprar carne de frango. Mas o que eu comprei eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Gente, ó, encheu essa mesa aqui, ó. Deu tudo isso aqui, tá? Deixa eu mostrar pra vocês. A gente pegou duas caixas dessas de leite, ó. Eu nem vi quanto tava o preço do leite lá, gente. Esqueci até de olhar. Aí, gente, ó, nós pegamos. Deixa eu mostrar pra vocês. Um vinagre. Eu peguei só um azeite porque a gente quer eliminar. A gente fritura aqui em casa, né? É, aí compramos banha, né, ó. Aí comprei uma banha pra fazer comida com banha. Pegamos aqui, tem dois pacotes de 5 quilos de trigo, ó, e dois pacotes de sombra. Peguei dois pacotes de 5 quilos de arroz, ó, dois pacotes de 5 quilos de arroz, três pacotes de feijão, ó, esse aqui. Pegamos um pacote de farofa, dessa, esse aqui pra fazer a fufa. É tipo um cuscuz aí pra alguns, mas pra nós aqui é fufa, meu marido faz bastante. Pegamos um pacote de macarrão de parafuso, pegamos uma batata palha, o que é isso aqui? Cookies. Um cookies. Pegamos dois desse aqui, macarrão de espaguete, né, com carne moída. Calma aí, isso aqui é pra fazer Nescau, né? Pode fazer Nescau. Um pacote dessa bolacha aqui, ó, gente. Pra fazer bolacha, Maria. Torta de bolacha. E pegamos a... pão. Esse aqui é cereal das crianças, ó. Cereal e pão. Todo mês tem que pegar, né? Um pacote de pão de sanduíche, né? Pra fazer sanduíche. Um papel alumínio. Ó, um papel alumínio. Uma baunilha, ó, gente. Não sei o que que é isso. Peguei já desses aqui, ó. Deu 30, porque vem 10, né? Três pacotinhos desse aqui, ó. Que é pra fazer o aniversário do Pietro, né? De mim, final de semana. Aqui uma canjica. Ó, uma canjica amarela. Pipoca. Dois granulados. Três iogurtes pras crianças desses aqui. Peguei seis gelatina. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E eles pegaram errado. Não era de maracujá, era de abacaxi. Mas, enfim, vai ficar assim. Peguei desses doces aqui, gente, ó. Dois, estavam na promoção, R$10,99, ó, de 1 quilo, doce de leite. Essa bolachinha aqui que eles já abriram, ó, que já vão comer, pode lá comer. Deixa pra mãe. Um coador de passar café. Aqui um royal, dois cremes de leite, três leite condensado. Eu já tenho creme de leite em casa, eu não peguei muito, tá? Três leite condensado, um amido de milho, né, pra fazer as tortas, molho... é, coisa que eu gosto de fazer, de bolo, né? E dois sachê de molho de tomate. Pessoal, eu não lembro se eu mostrei pra vocês isso aqui. Dois pó de chocolate, ó, da Bredsky. Um de 32% de cacau, outro de 50% de cacau. Pra gente fazer bolo, fazer bolacha também. Quero fazer um... meu marido quer fazer uma... testar, né? Fazer bolacha de chocolate. E três cafés damasco, ó. Eu gosto desse café, gente. Eu amo, ó. Tradicional. Pra mim, é o melhor. É isso aí. Eu acho que eu tinha esquecido. Aqui, ó, gente. Eu comprei e separei aqui as carnes vermelhas. As coisas geladas que vai na geladeira, né? E as frutas. Vou começar aqui, ó. Compramos maçã. Um repolho, ó, gente. Um repolho. Batata doce. Aqui tem um maço de cebolinha, cenoura, banana, cebola, um brócolis, ó. Aí, gente, aqui, ó, comprei uma ricota, que eu gosto, quatro margarinas, essas aqui é pra fazer as bolachas, tá, gente? Aí comprei um requeijão, um creme de leite, uma nata, na verdade, né? Comprei esse aqui, que é pra festinha do Pietro, que é o copo, né? Aí deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, uma... desse aqui de ovo, né? 30 ovos. E aí comprei um aipim, gente. Dois desse aqui, ó, que é stick de frango. Eu amo isso aqui, gente, ó. Eu gosto. Comprei 14 hambúrgueres, que as crianças comem muito aqui em casa. A gente gosta muito. Comprei um queijo mussarela. Um presunto, ó. Um presunto, gente. Comprei isso aqui, que também é pro aniversário do Pietro, ó. Batata palito. Comprei pra fazer, né? Comprei três disso aqui de pastel, que é pra fazer pro aniversário do Pietro também. Isso aqui são os gelados, tá, gente?
Aqui, gente. Ó, gente, comprei essa aqui de esponja, né? Ai, esqueci de comprar esponja de aço. Eu esqueci de levar meu caderninho, gente. Aí eu esqueci de comprar umas coisas, ó. Aí eu comprei esse aqui, ó, que é grampo de roupa, né? Ó, prendedor de madeira. Pacote de freezer, né? De dois, acho que é 2 quilos, né? É. Comprei sabão, gente, tô adorando lavar louça com sabão, apesar de eu não estar lavando muita louça, mas eu gosto. Dá muito brilho nas panelas, né? Comprei esse aqui, ó, de sabão, né, brilhante, 1,6 kg, tem que comprar mais durante o mês, a gente usa bem mais, né. Não comprei assim que vai até o final do mês esses produtos aqui, ó, vai faltar, mas a gente vai repondo depois. Comprei essa aqui, ó, pra colocar no banheiro, gente, não era dessa que eu queria, mas a que eu queria não tinha. Daí 4 sabonetes, né, a gente usa praticamente 1 por semana. A tinta pro meu cabelo, comprei esse aqui que eu gosto, ó, minuano, né. Aí comprei um alvejante, ó, gente, eu gosto, né? E esse amaciante aqui, ó, Downy, que é muito cheiroso. E aí, gente, a gente pegou esse papel higiênico aqui, ó, 24 papel higiênico, e deixa eu mostrar pra vocês, ó, eu peguei um pano de louça lá, né, que a gente sempre usa, ó, R$4,79 esse paninho, olha que bonitinho, que a gente sempre usa, né, pra colocar em cima de alguma coisa. Então, gente, foi isso aqui que eu comprei, ó, olha que tanta coisa que deu, né? Graças a Deus, que o Senhor nos abençoou, nos deu saúde, né, pra trabalhar, abriu uma porta de emprego e a gente consegue fazer a compra do mês, né? Então, graças a Deus por tudo, ó, gente. Eu não sei se eu mostrei a carne pra vocês, eu acho que não. Deixa eu mostrar aqui, gente. Ó, meu marido comprou essa carne aqui, posta vermelha, ó, 27,18, deu 1,110 kg. Essa aqui é gostosa, essa carne, né? Ah, ele comprou alcatra, essa aqui pra assar, ó, o quilo da alcatra, gente, tá R$19,49, bem barato, ó, deu 2 quilos, uma carne bem boa. Aí, eu pedi pra ele pegar carne moída pra fazer os pastel, tá R$20,29, a carne de primeira, pegou 1,940 kg, quase 2 quilos. Então, gente, é isso aqui, ó. Então, gente, ó, tudo isso aqui, ó, deu bastante compra, ó, gente, graças a Deus, né? Deu bastante coisa. Agora eu vou fazer um cafezinho e nós vamos tomar café, né, gente? Vamos comer. Ah, gente, eu vou mostrar o preço da compra. Cadê a notinha, filho? Acha lá pra mãe. Eles estão todos felizes, né? Imagina qual é a criança que não gosta quando vai no mercado, né? Isso que eles queriam tudo junto, gente. Mas não deu pra ir, né? Porque era bem rápido, assim, a compra, bem corrido. Aí não dava pra todo mundo ir junto, né? Deixa eu mostrar pra vocês o valor da compra. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, o Lucas tá segurando pra mãe, olha aqui, gente, quanto que deu, R$925,09, ó, graças a Deus, né, mais um mês vencido de vitória, de bênção, e que vai ter alimento na mesa, né, graças a Deus, em tudo a gente tem que dar graça, né, glorificar a Deus, por tudo que o Senhor nos fez e nos dá, né. Pessoal, esse foi o nosso vídeo de compras. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Não esqueçam de se inscrever, quem não é inscrito, deixa like que ajuda muito o canal, divulguem, gente, compartilha, comenta, né? Deus abençoe, um beijo no coração, até o próximo vídeo, tchau!